finalmente, meus queridos e minhas queridas, o nosso querido marsupial laranja favorito está aqui dentro do mundo de Friday Night Funkin'. Honestamente, desde que eu comecei a jogar esses mods malucos desse game aqui, eu sempre fiquei me perguntando como seria uma semana completa aqui do Crash Bandicoot. E hoje, meus queridos e minhas queridas, essa dúvida será respondida. E não vá você aí pensando que jogaremos somente um mod nesse vídeo aqui. Não, até porque se trata de um vídeo mais do que especial e não é somente por causa dos mods, meus queridos e minhas queridas. Eu tenho um anúncio inédito aqui pra dar pra vocês agora. Pra quem ainda não sabia, há um tempo atrás eu fazia parte de um canal chamado Crash Bandicoot Brasil, que basicamente era um canal 100% focado em Crash, onde a gente postava teorias, detonados, vídeos, bugs, dicas e tudo mais que você pode imaginar, tá ligado? E infelizmente, por motivos pessoais, esse canal acabou sendo encerrado. E se eu fosse bem honesto com vocês, nunca foi algo que eu aceitei 100%, tá ligado? Até porque eu via o potencial absurdo que o marsupial, que recente é voltado ao mundo dos games, tinha dentro da comunidade gamer, tá ligado? E levando em consideração esse fato, recentemente eu comecei a cogitar muito sobre a possibilidade de voltar a fazer conteúdo do nosso marsupial laranja favorito. Só que acredito que aqui não seja o local mais adequado pra isso, até porque tem muita coisa de Crash Bandicoot que eu gostaria de produzir, eu não tive essa oportunidade, e como nosso canal atualmente está muito focado em Friday Night Funk, eu não quero quebrar essa dinâmica aqui, tá ligado? E foi graças a isso, e também graças a vocês aí que acompanham o meu conteúdo nas redes sociais, que provavelmente já estavam sabendo desse fato, eu decidi criar outro canal 100% focado em Crash, onde eu vou trazer tudo e mais um pouco sobre esse marsupial maluco, tá ligado? Toda a estrutura do canal ainda está em desenvolvimento, mas vocês podem aguardar coisas muito grandes e muito fodas pela frente, tá ligado? Então eu conto com a ajuda de todos vocês aí pra me fortalecerem nesse segundo projeto. Se você não conhece Crash, é a oportunidade perfeita pra você conhecer junto comigo, eu prometo que você não vai se arrepender, tá ligado? Não quero dar muito spoiler sobre as coisas que estão por vir, mas eu garanto pra vocês que vai ser muito bacana, tá? Então o link do canal está aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no comentário fixado, tá? Vai lá, se inscreve no canal e fica na guarda porque logo menos vai estar saindo conteúdo todos os dias também, tá ligado? Bom, dado o anúncio, senhoras e senhores, vamos partir então direto pros mods de Crash Bandicoot, porque eu tô muito curioso pra ver especificamente um deles, que no caso é o principal que a gente vai ver nesse vídeo, o primeiro também, até porque os outros dois eu já conheço, tá ligado? Só que tem um extra aí, que eu decidi deixar pra gente ver no final, tá ligado? Então esse vai ser bem interessante, tá? Então já deixa o like de vocês aí, se vocês estão curtindo aí o nosso trabalho, tá ligado? São vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funkin', tá ligado? Se inscreva aqui no canal se você ainda não está inscrito pra não perder nenhuma novidade e não se esqueça mais uma vez, se inscreve no nosso canal de Crash que está aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá bom? Dito isso, senhoras e senhores, vamos ver o que que esse marsupial louco vai aprontar dessa vez, tá ligado? Ó! Senhoras e senhores, aqui estamos na tela de título de Friday Night Wumpin', que é o nome desse mod aqui do Crash Bandicoot, tá ligado? Como dá pra vocês verem aqui, a identidade do logo de Friday Night Funkin' tá modificada, tá ligado? Tá tudo laranja e com uma Umpa Fruit, que é a frutinha do Crash, todo mundo acha que é uma banana. Uma banana é foda, né? Uma maçã. Tem nada a ver com banana, mas enfim, foda-se. É isso aí, tá ligado? Vamos começar. Eu tô passando mal. Vamos começar então com esse mod aqui, tá? A gente tá aqui no menu principal do jogo. Bom, galera, aqui estamos no menu principal do game, tá? Como vocês podem ver aqui, já temos algumas diferenças bem interessantes aqui, tá ligado? Dessa vez eles deixaram o menu do lado esquerdo da parada, pra gente poder ver um pouco mais da arte de fundo. Exceto que tá cobrindo o protagonista, que é o Crash, né? Mas tá valendo, tá ligado? E o boyfriend tá lá, feliz da vida, cantando com o marsupial. Eu também estaria se eu fosse ele, tá ligado? Não vou julgar, não vou culpar, só vou concordar, tá ligado? Bom, vamos direto aqui no Storm Mode, tá ligado? Porque eu não quero ver nada demais. Só lembrando que isso aqui se trata de uma demo, tá, gente? Isso aqui está em desenvolvimento atualmente. Não sei quando lança essa parada, mas, cara, pelo pouco que eu vi, isso aqui tá insano, tá ligado? Mas, enfim, vamos ouvir então a primeira música. No caso, o nome da semana aqui é Crash. Não tem nome ali em cima. E temos aqui o sofazinho do Crash, tá ligado? Acredito que do Crash 4, pelo visto, né? Bom, temos somente uma trilha aqui, que no caso é a Wump, né? E vamos ver como é que vai ser essa parada, tá? Eu vou entrar direto no hard aqui. Porque eu, enfim, vocês sabem que eu gosto de peitar o desafio, né? Uma música! Já gostei. Música do Crash Bandicoot 3 Warped, do Warp Room, mano, aqui, ó. Crashpedia, mano. Pode perguntar qualquer coisa que nós sabe, velho. Cara,
olha esse fundo, velho. Eles estão na Ancient Beach, tá ligado? Ancient Island, no caso. Só que pela prancha atrás do Crash, dá pra ver que isso aqui é do Crash 4. Então eles modelaram isso aqui a partir do Crash 4 e o Aquaco tá lá todo feliz da vida. Bip, bopski, bitku, putsu, putsu, puta, agora fodeu, né? O Boyfriend não fala, o Crash não fala. Vai ficar um diagramando com o outro, tá ligado? Com a boca, velho. Não vamos entender, não. Caraca, esse vocalzinho, mano. Ô, louco. Voz boa, né? Eu sei que o Crash fala no final do Crash 4, tá ligado? Em um dos finais. Eu sei disso, eu sei que ele já falou antes. Mas enfim, eu prefiro pensar que ele só fala wow e morre, tá ligado? Mas enfim. Entendi. Caralho, Quaco, essa voz me deixou um pouco perturbado. Mas enfim, cara, olha o quão bem desenhado tá essa bagaça. Vamos lá. Crash disse... Não, deixa eu fazer a voz dele. Crash disse que ele ouviu falar sobre as suas habilidades de rap e quer cantar alguns rounds com você só pra se divertir. Eu gostei que a fonte também é a fonte Crash-alike, né? Que é a fonte do Crash que, tipo, você consegue achar na internet de graça, tá ligado? Ok. Bebopski, tu deve ter topado. Eu não tô muito surpreso que aqui tem um radinho, porque tem até uma TV na porra da praia do Crash, mas enfim, tem um radinho ali, a namorada tá lá. Caraca, olha que bacana. Ué? Essa música me lembra um pouco a música do Mario? Ou eu tô ficando louco? Eu acho que é a música do Mario. Caralho, olha que coisa linda, gente. Ai, eu tô perdendo. Eu vou perder pro Crash. Essa música é do Mario. Essa música é do Mario. Essa música é do Mario. Por que que tá tocando a música do Mario no Crash, se o Crash não tá no Smash? Boa pergunta. Cara, olha aqui. Cara, as animações dele, que maravilhosas, velho. Que coisa mais perfeita, velho. E tem a geladeira dele do lado lá. Cara, igualzinho Crash 4. Igualzinho o começo do Crash 4. Tem as pranchas de surf lá. Cara, eu tô tentando ter uma... Opa! Ó! Oh! Puto, pior que tá bacana a música. Ainda assim tá combinando com o Crash, tá ligado? Os instrumentos e tudo. Vamos ouvir. Cara, eu tô fudido, né? Que demais, velho. Que música da hora. Cara, acabei de reparar que ele tem um microfone do Silvio Santos, tá ligado? Tem uma umpa no microfone, velho. A frutinha, mano. Que maravilha, cara. Cara, que massa. Mano, esse Crash tá muito lindo. Olha o ícone dele ali embaixo, stunado, velho. Cara, que bagulho perfeito. E a botinha dele também é a botinha do Crash 4, que é uma referência ao Crash of the Titans também, né? Que ele tem as patinhas embaixo da bota. Cara, que demais, gente. Isso tá muito lindo, cara. Caraca. Mano, que coisa maravilhosa, velho. Que coisa maravilhosa, tá ligado? Eu vou dar a call aí pra galera que decidiu skipar o começo do vídeo e não viu o meu grande anúncio, tá ligado? Criei um canal 100% focado em Crash, que eu vou fazer conteúdo todos os dias. Link tá aqui na descrição e no comentário fixado. Se inscreve lá e dá uma moral pra gente, tá ligado? Porque, ó, tem como você não amar esse marsupial aqui, velho? Olha que coisa linda. Você não quer ver mais coisas com ele, velho? Eu duvido que não, tá ligado? Então vai lá, mano. Dá uma moral pra nós lá, porque o bagulho vai ser foda, velho. Confia. Enfim, jabá feito. Vamos finalizar a música aqui. Maravilhoso. Gente, eu tô amando isso aqui. Isso tá muito da hora, velho. Cara, como que ninguém conhece isso aqui? Eu vi essa bagaça aqui, tipo, praticamente ninguém conhece o mod, velho. Como? Como? Cara, tá muito perfeito. Ah, não acabou não, filha da mãe. Cara, as animações dele são perfeitas. Até a animação da dancinha que ele faz, velho. Olha. Todo mequetrefe, todo desastrado, velho. Que maravilha, cara. Esse, pra mim, mano, só tem uma música. Só pela demo, eu já considero esse aqui como um dos mods mais bonitos, assim, bem animados de Friday Night Funk, tá ligado? Tá muito da hora. Tá muito da hora. Tem muita identidade nisso aqui. Fomos bem. Fomos bem. Mais ou menos bem, né? Tiramos uma nota A. Ah, sabe do quê? De Aku Aku. Beijinho no ombro, tá? Caralho, que foda. Será que tem... Me fala que tem mais alguma coisa... Tá nem liberado o free play. Me fala se tem mais alguma coisa no free play, tá ligado? Mas aparente não tem nada aqui, ó. Saves em data, aqui, appearance, só as opções normais. Cara, que pena que não tem mais nada, cara. Eu só quero ver uma coisa. Quero ver se modifica a animação de muerte aqui, tá ligado? Porque, cara, infelizmente isso aqui é curto, tá? Mas como eu falei pra vocês, a gente vai ver mais uns mods daqui a pouquinho. É, mas, cara, isso aqui tá
Pra mim é o mod perfeito de Crash, tá ligado? É o mod perfeito, assim, de Crash definitivo, cara. Eu quero ver mais coisa. Quero ver mais personagem, mais fanservice aqui, mano. Cara, isso merece mais reconhecimento, velho. É um crime que isso não seja reconhecido. Vamos morrer. Vamos morrer, porque vocês sabem que o que a gente faz melhor aqui é morrer, tá ligado? E a música é de Mario, mas combinou muito com Crash. Isso que é pior, tá ligado? É a música do Mario World, essa. Tá, vamos lá. Modificou? Ah, eu achei que as bolinhas dele ia virar duas umpa-fute, tá ligado? E uma bananinha no meio pra combinar, tá ligado? Gente, senhoras e senhores, vamos ver então os outros modos aqui. No caso, eu vou mostrar dois em um só pra vocês. E eu espero que vocês se preparem, porque isso vai ser bem bizarro e interessante, tá ligado? Então, bora lá. E aqui estamos, senhoras e senhores, na tela de título que vocês tanto conhecem de Friday Night Funk, tá ligado? Só que não se deixe enganar, porque os mods estão ativos, tá? Como eu falei pra vocês, são dois mods em um só que eu decidi mesclar aqui pra ficar mais interessante ainda. Como você pode ver, já tem imagenzinha de fundo diferenciada bonitamente aí, tá ligado? Ó, o Crash, a Coco e o Aku Aku, tá? Então, o que que essa bagaça faz aqui, tá ligado? O primeiro mod, basicamente, é uma mudança de personagens, tá ligado? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar aqui, deixe-me ver. Vou entrar aqui no tutorial mesmo pra vocês verem, tá ligado? Basicamente, você muda o personagem da girlfriend do boyfriend pelo Crash e pela Coco, tá ligado? Esses aqui eu já tinha visto, tá ligado? Mas, basicamente aqui, ó, você vê que tem até uma estrelinha no olho dele. Eu acho que eu não vi a animação de morte desse mod aqui, vai ser interessante, mas olha que bonitinha, velho. A Coco com as animaçõezinhas, tá ligado? Foi bom ter vindo no tutorial, porque é só no tutorial que ela faz essas animações, né? Cara, olha que coisa linda. Então, caso você queira deixar o seu Friday Night Funk mais turbinado, mais com a cara do Crash, tá aí, ó. Fica perfeito, lindo demais, tá ligado? Com a vozinha do boyfriend tudo. É como se fosse um Baby Crash, Baby Coco do CTR mais velhos, tá ligado? Tá, eu vou morrer agora, porque eu não sei se a animação de morte muda. Ué? Caralho, que bagulho foda! Mano, ele... explode uma TNT do lado dele, fica só as botinhas igualzinho o jogo do Crash, cara. Caraca. Mano... que bagulho criativo, cara. Só faltou o efeito sonoro, tá ligado? Pra te deixar no desespero. Cara, já adorei isso aqui. Até a plaquinha de fundo, a plaquinha de madeira do Crash, cara, que pica, tá ligado? Então, esse aqui é o primeiro. É, eu acredito que você possa jogar, tipo, o jogo inteiro. Não sei se isso aqui funciona na semana do Senpai, tá ligado? Vamos entrar na Road só pra ver aqui. Caralho. É, aqui, no caso, não tem esses mods ativados. E também na semana da mãe, né? Porque tem uma animação do cabelo, da girlfriend voando, tudo. São outras animações, tá ligado? Então eu não sei se aqui também tem no caso. Vamos dar uma olhada na MILF aqui. Ok, achei que o jogo tinha travado por um momento, tá ligado? Vamos ver se a gente tá aqui. É, o Crash tá. A Coco não, tá ligado? Ah, não vou querer cantar com essa mãe boa aí. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos agora no segundo mod, que é dentro desse mod aqui. Porque, como eu falei pra vocês, tá tudo mesclado, ó. Se vocês entrarem aqui na semana do Blamed. Na semana do Blamed é foda. Na semana do Pico na música Blamed, ó. A música é diferente. O que acontece, senhoras e senhores? Essa música aqui, ela se chama Activate the Dance Bot, tá? Foi uma música zoeira, tá ligado? Feita aí, até onde eu sei, pelo menos por um cara chamado N.P. Carlson, tá ligado? Ele pegou, tipo, diversos diálogos aí, tipo, do Cortex, né? Que é o vilão principal do Crash. E fez uma música e postou no YouTube com vários clipes, assim. É bem engraçada a música, eu recomendo que vocês vejam. Só que eles fizeram aqui uma batalha contra o Cortex com essa música de fundo. E ficou maravilhoso. Eu já fiz merda porque eu não deveria ter entrado com hard aqui, tá ligado? Tem que entrar no normal, porque senão buga as notas. Mas já dá pra ver aí que o beiço do Cortex ainda tá robusto, delicioso e exalando amor e emoção. Não me pergunte, tá ligado? Mas enfim. É, como eu falei pra vocês, tem que entrar no normal aqui, porque eu já joguei esse aqui há um tempo atrás em live, na Twitch e tudo mais. Caso você não me acompanhe lá, acompanha que tem coisa boa pra caralho. Mas eu joguei com as notas tudo errado, porque eu entrei na outra dificuldade, tá ligado? Você tem que entrar no normal, senão buga tudo. O ícone é do Pico, mas é o Cortex. Essa música é muito boa. Ó, até quando você acerta as notas e combo, ó, as letras são diferentes. Vamos lá. É muito da hora, velho. É tão da hora que tem até um easter egg que acontece depois, tá ligado? Vocês vão ver. Eu adorei como, tipo, o cara, ele conseguiu extrair, tipo, o vocal do Cortex e deixar só, tipo, o fundo, tá ligado? Os vocais, você que canta. Pior que essa música é muito boa.
E a voz do Cortex aí pelo Lex Lang, velho, é fenomenal. Eu gostei que eles pegaram o modelo do Cortex do Crash 1, tá ligado? É bem o modelo do Crash 1, que ele tem uma puta do molheira, um beição. Até o ícone é parecido com a cara dele. Ó. Esse aí que tá falando é o Nijin, tá ligado? Do Crash of the Titans. Loucaço das ideias, que é um dos jogos que eu vou jogar, inclusive, que eu queria muito ter jogado no Crash Bandicoot Brasil. Mas eu vou jogar no canal novo de Crash, confio. Vou calar a boca que já deve ter gente me xingando. Quietinho. Ficou boa pra caralho, mesmo com os efeitos de voz, velho. Ficou babro. As risadas do Cortex são maravilhosas, velho. Não tem igual, tá ligado? Pior que a risada dele no Crash 2 pra mim é insuperável. No Crash 2 clássico, não do remake, tá ligado? Essa risada pra mim é insuperável dele, mas é outro dublador, tá ligado? Ó, acho que tá entrando a participação especial na música, vou deixar vocês ouvirem. Não, não é agora não. Isso é do Crash do Insanity, Crash of the Titans. Se o cenário tivesse diferente, seria melhor ainda. Olha lá. Esse aí é o Robotnik, mano. É o Robotnik cheiradão do desenho do Sonic, velho. Vai abaixando a música, tá ligado? Mas não tá perto do fim ainda não, confia. O último mod que eu quero mostrar pra vocês eu vou deixar como surpresa, tá? Já fiquem especulando até o final da música. Ó! Já tem a conclusão aqui. Cara, ficou muito bom os charts disso aqui, tá ligado? As setinhas e pá, ficou muito bom, velho. Ficou no ritmo da música, velho. Primeira vez que eu joguei tudo cagado. Mas é muito bom. Muito bom, mano. Muito babro, velho. Como eu falei, a única coisa que faltou foi ter mudado o cenário. Nem precisa ser a Ancient Beast, bota o castelo do Cortex, bota a Toxic Waste. Só a High Road que não, a fase da ponte não. É, pelo amor de Deus, eu vou passar longe dessa fase, tá ligado? Enfim, senhoras e senhores, vamos partir então pro terceiro mod aqui. Tecnicamente o quarto mod, mas enfim, o último mod da coleção aqui. Que eu decidi manter surpresa pra vocês, mas algumas pessoas já devem saber o que esperar, né? Então, bora lá. Já pegaram, né, meus consagrados? Pois é! Hoje, neste exato momento, vamos enfrentar aqui um oponente histórico, senhoras e senhores. Vocês provavelmente já devem ter visto aquele meme do Crash, que é o WoW lá, que ele vem todo cheiradão pra cima da tela. E é exatamente do que esse modo se trata, é uma batalha completa contra o WoW com várias músicas, não é só uma música, tá ligado? Isso aqui é feito por uma pessoa tipo russa, tá ligado? Por experiência dos .ez, eu já sei que a gente pode esperar umas paradas bem engraçadas aqui, porque o senso de humor deles é... Te lindo, amo, tá ligado? Então, vamos partir pro mod aqui, porque isso aqui tá bem interessante, tá ligado? É, como vocês podem ver aqui, o texto tá totalmente vermelho, tá ligado? Se a gente entrar no free play aqui... Nossa, até buguei as vozes aqui, tão emocionado que eu tô. Ó. Temos quatro músicas, eu tô mostrando isso aqui porque eu já vi antes pra testar o mod, tá ligado? Mas tá aqui, ó. Crash Bandicoot, que é o cu do Crash, tá ligado? Wohoha! Pinstripe Potoro, que é o Pinstripe que é um dos chefes do Crash 1, né? E Hog Wild, que no caso é a música do Javali Louco, tá ligado? Então, vamos lá. Eu não joguei nenhuma das músicas ainda, vou jogar com vocês agora. A única coisa que eu vi foi o Free Play e abri qualquer música pra testar e já fechei na mesma hora. Então, vamos lá, não vou nem... Ai, cara, tá muito cagada essa porra, velho. Dá até pra ver um frame ali que tá repetindo do dedo direito dele. Bom, vamos lá, então. O nome da semana é Sugar Crash. Uou! .ez, pelo amor de Deus, quem conhece o WoW.ez já sabe que eu não tive experiência muito boa com ele. Eu não sei se eu vou no hard. Eu vou no hard, foda-se. Vamos no hard, tá ligado? Vamos lá, porque essa parada vai ser bem interessante, tá ligado? Que lindo. Mano do céu. É muito cheirado, velho. É muito pau de giz e... Puta que pariu. Olha. Eu tenho um equivalente a isso aqui, tá ligado? Eu tenho um equivalente a esse Crash aqui. Esse aqui. Esse Crash tá mais ou menos parecido com esse aqui. Eu comprei esse Crash porque ele vinha com uma caneca do Crash e é extremamente cheirado, tá ligado? É parecido. Eu queria ter um boneco do outro, tá ligado? Uou! Uou! Vocês sabem mesmo, né? O quê?
e começou. E foda-se. Cara, que cenário é esse que eles estão, mano? Será que é no... Ai, que maravilhoso. Os caras só meteram zoa por cima e foda-se, tá ligado? E é a música realmente do Crash 1, tá ligado? Ó. Braba. Mas as notas não tem sentido nenhum. Mas tá babo, tá babo. Ah, filha da mãe. Eu acho que é Innocent Island ali atrás. Toda cheirada, mas eu acho que... Nossa senhora, eu vou morrer. Cara, isso tá mais difícil do que eu esperava. Tipo, duas notas a cada um ano, tá ligado? Tá difícil de esperar. Caralho, que maravilhoso. Só que não, velho. É porque as músicas do Crash já são boas, então eu não vou dar, tipo... Eu não vou dar crédito ao mod por usar as músicas do Crash de fundo, tá ligado? Não faz nem sentido. Ah! 5 notas, tá? Tô tentando acertar, porque como essa aqui é a primeira versão do jogo... É cagada! Foi. Agora nem fez barulho. What the fuck? Ai, que maravilhoso. Olha, o braço dele tá meio errado, velho. Acho que tem que retirar e colocar de volta, tá ligado? Ué? Acabamos. Ele deu um berro no final, só. Tá. What the fuck? Ele deve tá perguntando se a gente é solteiro. Nossa! Isso não vai dar certo! Isso não vai dar certo! Ai, que da hora! É o tema do Crash! Ah! Mano! Não dá, cara! Muita nota, seus doentes! Já não basta os pontos EZ cagado! Eu acho que isso era pra estar no ritmo, mas não tá muito no ritmo, né? Tá tudo cagado, velho, que maravilhoso. Será que a música tá acelerada? Ou os charts estão acelerados, velho? Não faço ideia. Tá muito estranho. Tô estourado, velho. Nossa, é muita nota! Vai, confia, a gente consegue. Eu não sei se muda a animação de morte, mas vou tentar. Tem uma bomba atrás da girlfriend? Tem uma bomba ali. Ele tá chorando no rim. Essa vai ser a foto do meu canal de Crash, tá, gente? Inclusive, ó, novamente reforçando, ó, se inscrevam lá no canal. Link na descrição e no comentário fixado. É isso. Cara, você pode me dizer qual é o motivo da sua estupidez, velho? Pro boyfriend tá falando isso, é foda. Ah, ficou triste, coitado, mano. Olha a cabeça da girlfriend. Irmão. Essa é a música do Pinstripe, como eu falei pra você, a música do chefe. Nossa, tudo cagado, velho. Os sons estão vindo depois e antes dos bagulho, tudo fudido, irmão. Porra, velho. Não sei como eu ainda tô vivo aqui. Ai! Passou muito rápido, não vi. Que essa música é muito boa do Crash. Eu adoro essa música, velho. E eu acho que essa música é do Innocent Trilogy, tá ligado? É o remix do Innocent Trilogy. Se eu não estou enganado, tá ligado? Ah, o Innocent Trilogy já tinha lançado. Lançou em 2017, né? Então, provavelmente é. Cabeça da Nova vai ter um torcicolo de novo, mano. Eu originalmente ia usar, tipo, o mod do Crash aqui também, mas pra não ficar repetitivo, esquecer, sei que vocês gostam de ver a cara de bolacha desse namorado e da namorada quebrando o pescoço, então eu decidi manter os ori... É o O.EZ tudo de novo, né? É o O.EZ tudo de novo. A gente foi pro inferno, gente. O O.EZ, pra quem não sabe, é tipo um Kaizo dos jogos.ez, que você joga com essa desgraça, e aí fica tudo pegando fogo depois e... What the fuck? Cara, eu não quero perder esta batalha! Por que você explodiu a bomba e colocou essa... Ah, era aquela bomba ali atrás, ele explodiu, maldito! E deixou esse lugar pegando fogo, bicho! Nada de errado, você não vai morrer se você correr pra longe, haha. Ah. Quem disse que eu vou correr? Meu Deus! Vai se fuder!
Vai se fuder! Vai se fuder! Não tem como não, velho. Vou tentar de novo. Não tem como. Não tem como meus dedos apertar tão rápido assim. Eu vou quebrar meu braço. Nem o cenário! Até o cenário tá cortado ali embaixo, irmão. Mano, não dá, velho. Não dá, isso aqui tem que ser no easy, olha lá, tá ligado? Olha isso. Não dá! Não dá! O cara fez um bagulho impossível, só pelo ruê, tá ligado? Caguei, foda-se, saí da música aqui. Vamos tentar no free play, no easy, pra ver se muda alguma coisa, porque pelo amor de Deus, irmão. Na Hogwild Wide versão easy. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se a gente pelo menos vai passar aqui, né? O diálogo mantém aqui? Cara, acho que é a primeira vez que eu vejo isso, entrar no free play e o diálogo se manter. Tá, agora tá mais tankável. Agora dá pra tankar, eu acho. Dá pra tankar o caralho, né? Ah! Guitar Hero. Essa música combina bem com a música de Apocalipse Zumbi. Babra, monstra. Babra, velho. Caralho. Mano, ainda assim é muita nota, velho. Mas dá pra tankar, pelo menos. E é só a mesma nota, tá ligado? O cara não teve um pingo. O cara criou isso aqui em meio segundo. Tá ligado? Esses shards, essas notas tudo fodidas. Ah, tô cantando agora. Acho que ele deve tá pedindo... Tá pedindo clemente. Meu Deus do céu, não dá, velho. Ah! Realmente valeu. Valeu a pena ter jogado isso. Valeu muito a pena ter jogado isso aqui. Isso aqui. Crash Bandicoot, senhoras e senhores. É esse naipe aí. Só lembrando que o O é canônico, né? Ele aparece no Crash 4. Durma com isso. E estes foram os épicos mods de Crash Bandicoot, senhoras e senhores. Eu sei que esses não foram os primeiros, provavelmente, e eu também sei que não serão os últimos, tá? Especificamente, o primeiro deles é o que eu mais amei. Acho que ficou bem óbvio isso aqui, tá ligado? E o que eu mais tô ansioso pra ver o que mais vai acontecer nessa parada, velho. Honestamente, cara, eles têm os gráficos, eles têm a qualidade, eles têm os traços próprios, eles têm a personalidade, eles têm um mascote foda aí pra colocar no jogo, tá ligado? Eu não vejo como isso pode dar errado. Eu honestamente acho que esse primeiro mod aqui que a gente jogou, que no caso é o Friday Night Wampin, pode ser um dos mods mais épicos e mais fantásticos aqui de Friday Night Funk, tá ligado? É o que eu vou esperar, vou ficar acompanhando as novidades aí dos criadores dessa parada, e conforme forem saindo mais coisas, eu vou trazendo aqui também. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e também na novidade que eu trouxe pra vocês, galera. Novamente, o link do canal novo de Crash está aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no comentário fixado, tá bom? Vai lá, acompanha o meu trabalho, porque vai ser bem bacana e bem engraçado também. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Muito obrigado pela força e pelo incentivo que vocês me passam todos os dias, tá ligado? Novamente, se você ainda não deixou o like nesse vídeo aí, já mostra o seu apoio e a sua força ao canal e ao vídeo aqui, deixando o seu like. E se você ainda não é inscrito nesse canalzinho, também se inscreve aqui pra não perder nenhuma novidade, porque são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente, você já sabe, né? Sobre Friday Night Funk. Dito isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui. Eu tenho um marsupial cheirado pra exorcizar, tá ligado? Então, a gente se vê no próximo vídeo, seja aqui ou seja lá no nosso novo canal de Crash, cujo nome ainda está em produção. Eu gostaria muito que vocês me dessem algumas opiniões sobre que nome que vocês gostariam de ver naquele canal também, ok? Um beijo, valeu, falou, galera, até mais e...